Vivo diretamente na nossa linha telefônica aqui da nossa TV Floresta com o treinador do Floresta, Edson. Ele sempre que está disponível para a gente para dar informações sobre a sua equipe. Edson, bom dia. Bom dia, Pedro. Edson, obrigado mais uma vez por receber a gente sempre com muito carinho, ok? Ok, sempre é um prazer conversar com você. Valeu, Edson. Então vamos para as perguntas. Edson, eu queria que você falasse sobre o treinamento que aconteceu ontem com a sua equipe sub-20 e queria que você falasse aqui desde já para todos o que você achou dos treinamentos de ontem da equipe sub-20 do Floresta, Edson. Como todos já estão sabendo, a gente deu início ao treinamento e apesar de ser um treinamento no campo curto, que a gente não tem campo de futebol para treinar as equipes, fizemos treinamento no campo Sopais, onde foi muito bom, foi proveitoso, gostei mesmo dos atletas que foram. Não dá ainda para informar como é que está a equipe, mas pelo que mostraram para mim, dá para fazer uma forte equipe. A equipe, você vê na garotada que eles estão empolgados, Edson? Pode, o empenho que os garotos estão mostrando de ficar admirado mesmo. Todos estão bem focados, todos estão querendo mesmo. Pena que a gente não tem espaço para treinar, sabe? A empolgação da garotada dá para ver que todos estão focados.